21 de outubro é Halloween, meu amor. Claro que a tarde é show, não poderia deixar de trazer esse presente para todos nós no Brasil inteiro com um especial Halloween. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Virgínia Gaia vem ensinar para gente um ritual para proteção. Vamos aprender a fazer uma linda maquiagem de Halloween com a maquiadora Débora Valéria, que arrasa. E hoje é dia de Jorge Guerra, querido repórter Pet, meu amor. Ele trouxe um projeto maravilhoso, House of Cats. A gente vai ter adoção aqui de lindos gatinhos, bem pretinhos, 5 gatinhos para vocês, tá? Que querem adotar, entrar em contato com a nossa produção. Através do telefone, todo mundo sabe, 25786000. Teremos atendimento para lá de especial do Tarô com Kátia de Gaia maravilhosa. Pode mandar suas perguntas no WhatsApp também, 933115678, tá bom? Tá liberado para vocês. Selene Alitati vai ensinar também um ritual de abertura de caminhos. Vou receber já já o bruxo maravilhoso Claudinei Prieto, que vai contar um pouco pra gente da origem do Halloween, o que é o Halloween, né? Porque essa origem do Halloween, de onde veio, o que acontece, como é ela recebida hoje no Brasil, e ele vai explicar pra gente. Já perceberam que o nosso programa está cheio de coisas boas, né, gente? Perceberam ou não? Pois é, agora eu vou conversar também com a Carol, que montou uma mesa maravilhosa para o programa de hoje, com a Andréia, que é responsável pela belíssima decoração do nosso estúdio. Tá lindo, não tá? Para vocês que estão em casa, eu espero que vocês amem. Tá ali, ó. A última pessoa que não gostou, tá? Disse para mim, eu não gostei do tema de hoje, Halloween. Ela está ali, de castigo. Oh, meu Deus, castiguinho. Doce ou travessuras, vem comigo. E aí, amada? Que delícia de dia! Que coisa boa! Hello, Halloween! Olá! Hey, Pipi, ho, ho! E aí, meninas, me contem tudo. Tá um sonho tudo. Fala da mesa, descreva a beleza da mesa e descreva essa decoração que tá um sonho. Por favor. Bom, de comidinhas, eu tentei entrar no tema e agradar todo mundo. Temos até mexericas pra quem é light, vegano e não quer comer. Temos esse bolo sangrento. Eu acho que é usar a imaginação e tentar criatividade, entrar, né, no tema, né? Então, pode comer até o dedinho, né? O dedinho não, o dedinho é fake. Mas essas larvas, essas minhoquinhas são comestíveis. Aí fiz uma múmia de salsicha, esse olho verde aí meio macabro é um patê. A caveira também é um patê de salame. Lanchinhos de túmulo. Ah, esse lanchinho de túmulo eu adorei. Não é legal? Muito fofo. Tudo muito fácil de fazer, dá pra criançada brincar, participar, né? Brincar com a gente fazendo também. Ali aquele mousse de chocolate que tá delicioso, que eu acho que você deve provar, que tá muito bom. Também como se fosse uma terra, né, saindo as larvas. E tem aquele lanchinho de múmia também, que é como se fosse uma pizzinha. Com queijo derretido, fazendo a múmia. Ai, que lindo. E a gente usa sempre a abóbora, que traz alusão ao Halloween. Halloween. E tem essa água aí, cheia de rato. Adoro! Água com ratos. Adorei, rato, amiga. Esgoto. Vamos falar das redes sociais, para quem tem casa já poder seguir, acompanhar o seu trabalho, que é belíssimo. Ai, obrigada. E gostoso. Carolina Pérez com Z, nas redes sociais. Lá eu posto sempre ideias, assim, tem receitinhas. Eu mostro meu trabalho também, que eu faço eventos. Muitos eventos, graças a Deus. Tá o telefone também, né? Tá, tem tudo lá nas minhas redes sociais, @ Carolina Pérez com Z. Obrigada, amiga, arrasou, hein? Obrigada. Esta decoração, amiga. Sim, vamos lá, vamos, né? Descrever? Vamos andando? Você vai descrevendo? Vamos andando comigo, ela vai andando e vai mostrando. Tá. Então aqui a gente trabalhou com uma técnica que ela chama... Lindo isso. Papercraft. Tá? A gente trabalha com papéis e usamos também... Isso, tule, bastante tule. Tule. Mas a base da decoração, olha, é o papel. Uhum. Tá? A gente tem aqui esses lustres maravilhosos. Eu adorei esses lustres, você não tem noção. Aqui também. Ai, tudo, aquela, olha, aquela feiticeira lá. Sim, ela deu um ar, né? Bem a última diferente. Pessoa que falou mal do programa tá aqui, né? Eu gostei dessa participação também, né? Essa é a obra do meu marido. Seu marido arrasou, hein? Eu pensei que fosse a ex do seu atual, não é não? Olha, tá quase. Oh, meu Deus. Vamos dizer que sim. E aqui também, a gente trabalhou com iluminação, né? Buscamos é tudo lindo. Imitar uma lua. É isso. Ai, tudo pra lindo. Você.
Amiga, por favor, convida então para as redes sociais, para todo mundo conhecer. Tá. Quando quiser decorar, a gente fazer uma festa maravilhosa em todos os temas, viu? Hoje é Halloween, mas ela faz todos os temas lindos. Sim. É arroba Academia de Festas Underline Oficial. Tem o telefone também. Tem. 573-3819. Isso, perfeito. Tá bom? Obrigada, amada. Fique à vontade, viu? Que tá o programa ótimo. É de vocês. Fique à vontade. Oh, meu bem, você veio. Claro que eu vim. Tudo bom, amor? Ai, doce ou travessura? Olha, as duas coisas. É? Claudinei Prieto, né? O bruxo que não é nada solitário, né? Ultimamente tô mais solitário. Porque a gente tá muito agarrada em você, né? Então, assim, não tem como você ser solitário. Mas eu amo você. Então, por isso eu falo, não tem mais como eu falar o bruxo solitário. Mas escritor, com essas companhias, né? Olha só, escritor, livro novo, e ele é maravilhoso, gente. Ele simplesmente é o criador da Mystic Fair, a maior feira esotérica do mundo pra mim. Verdade. Pau, fala pra gente um pouquinho. Da Mystic? Da Mystic, vamos falar da Mystic, vamos falar, tem livro novo? Tem. Mystic Fair tá chegando, você é a madrinha da Mystic Fair. Né? A vida inteira, é, né? Já, desde sempre. Em 10 anos já, né, Cláudia? Nossa, menina, já 10 anos. Quantos anos você é? Estamos completando 10 anos esse ano. Eu tô 9, então, né? Você tá desde a segunda. Da segunda, não é, foi? É verdade, desde a segunda-feira. E aí, esse ano, estamos completando 10 anos, a feira vai ser maravilhosa, você vai estar lá com a gente. Tem um stand especial da Nani. Ai, só de guloseimas, pra receber os convidados, né? Com guloseimas, com gostosuras e algumas travessuras. Tem travessura também. Um pouquinho. Gente, a feira é o máximo, né, Cláudia? É. Todo mundo preparando, eu tô vendo que já tá todo mundo postando. Tá todo mundo já alvoroçado. Parece que esse ano tá mais agitado pois em divulgação. Porque 10 anos, né, é uma festa, a gente tá uma celebrando década, né? uma festa de 10 anos, de uma década. E o que que tem de diferente esse ano? Olha, esse ano a gente vai receber Monja Coen, que vai palestrar no evento do O calor do meu caldeirão aqui tá tanto que tá uma beleza. Mas hoje já tá quente mesmo, né, o caldeirão. Nossa, o caldeirão do lado aqui, ó. Né? Monja Coen, Bruno Gimenez, André Mantovani, Daniela Atala, Márcia Fernandes, Patrícia Cândido, Valderson de Souza, que há anos, né, trabalha com tarô, mas acabou indo para uma linha mais psicoterapêutica. Kátia de Gaia vai estar. Kátia de Gaia está, inclusive, com stand esse ano. Com stand esse ano. Né? Vai ser maravilhoso. E me conta agora deste... Primeiro, vamos falar do Halloween? Vamos falar do Halloween, gente. Hoje é Dia das Bruxas e Dia das Bruxas de verdade para o estado de São Paulo. Há 4 anos é oficial, né? Nós temos aqui uma lei que foi sancionada há 4 anos que institui o dia 31 de outubro como Dia das Bruxas. Então tem uma lei que deu a nós esse dia como um dia oficial para a gente. Essa festa, Nani, uma festa muito antiga que tem origem na cultura celta, que foi a cultura, o povo que deu origem a todas essas tradições espirituais que compõem a Wicca e a bruxaria moderna, né? Nessa época do ano, o sol chegava até aquele ponto mais baixo dos menires de pedras e aí, a partir desse dia, o sol começava a levantar no horizonte através dos menires. Então, o que os celtas eles acreditavam? Eles acreditavam que o sol, que é o princípio da vida, né, da fertilidade, ele descia até o submundo e no dia 31 de outubro ele começava o seu processo de renascimento. Então isso assegurava para aquelas pessoas, inclusive, o início de um ano novo, começava-se o calendário litúrgico. E como o sol, que é o símbolo do Deus, o Deus da fertilidade, da abundância e da vida, ele descia até o submundo, até o mundo inferior, começou-se, né, a ter uma relação desta data, do dia 31 de outubro, também com o mundo dos ancestrais, que viviam nas culturas antigas, no imaginário popular, nesse mundo inferior, nesse submundo, né? Submundo. E aí, é claro, né, através dos tempos, essa tradição espiritual foi recebendo diversas influências. E por que ficou Dia das Bruxas? Então, porque o povo celta, né, é considerado o povo bruxo, né? Então, como é o ano novo desse povo, ficou considerado dia 31 de outubro como nosso dia, o Dia das Bruxas. O dia dos herdeiros dessa tradição espiritual. Maravilha, olha que lindo, tantas imagens lindas passando. Pois é muito forte, né, Cláudia, nos Estados Unidos e outros países. Muito forte, porque no século XVIII chegou nos Estados Unidos os irlandeses que levaram muito das tradições e das culturas, da cultura celta, das suas, do folclore, do imaginário desse antigo povo,
para os Estados Unidos. A princípio, quando eles chegam nos Estados Unidos, essa festa era só celebrada como um grande momento das pessoas ao redor de uma fogueira, ao redor da lareira, contando as lendas dos antepassados. Com o passar do tempo, as lendas dos antepassados foram sendo um pouco modificadas, entraram os vampiros, entraram os fantasmas, né? E a gente acabou chegando nesse imaginário popular que é o Halloween de hoje em dia. No Brasil, como você tem visto? Percebido que tem crescido, muito, né? Há uns 4, 5 anos a gente tem tido um grande crescimento do Halloween, não só festas, mas também as celebrações nas escolas e nos colégios, né? A gente vê hoje que antigamente, no passado, gente, celebrava-se o Halloween somente nas escolas de inglês, né? Fazia inglês e aí lá na escola você celebrava porque você tinha que tomar contato com a cultura norte-americana. Hoje a gente percebe que todas as escolas, elas estão celebrando essas datas. Aliás, aconteceu uma coisa bastante controvertida, eu coloquei no meu Facebook. Você chegou a ver? De uma escola, não vou mencionar a qual, que trocou o dia do Halloween pelo dia do Thanksgiving, né? Ou seja, pelo dia de Ação de Graças, alegando que o dia do Halloween é uma data importada como se o Thanksgiving não fosse, né? E o Thanksgiving, inclusive, é celebrado em novembro, não é celebrado em outubro, como é a data do Halloween. Então, infelizmente, a gente ainda encontra, né, uma certa resistência por pessoas mal informadas que ainda acham que, ou querem, né, fazer alguma associação do Halloween como sendo uma festa demoníaca, uma festa do mal, e que não tem nada a ver, né? Muito pelo contrário, mesmo na cultura espiritual da tradição, onde a gente não chama de Halloween, a gente chama de Samhain, que é o nome celta que essa celebração ela leva, apesar de haver uma conexão com os espíritos dos ancestrais nessa data, essa data é uma data de alegria, é uma data de felicidade, porque ela encerra os ciclos da vida, né? Ela celebra nascimento, vida e morte, que fazem parte do ciclo da vida de todos nós. Bom, né, que tá abrindo essa coisa mais no Brasil, com né? Com certeza. O seu programa há anos celebra o Halloween. Há anos. Você é uma das precursoras dessa celebração. Todo ano eu faço questão. Eu adoro Halloween. Adoro Halloween. Faço questão que você esteja todos os anos comigo. Sempre, sempre. Eu sei que você deve estar mil, porque é uma data importante para todos. Todos que estão aqui, a Kátia, a Celene, todo mundo que veio com muito, a Virgínia Gaia, é com muito carinho, porque eu sei que é corrido esse... Além da gente ter a demanda da imprensa nessa época, a gente que é uma loucura, a gente também tem a nossa demanda espiritual, porque a gente celebra com os nossos grupos espirituais, né? Essa data é uma data bastante importante, então as nossas comunidades esperam a gente. Esse é um bebê novo? Não, esse é o bebê mais antigo meu. É o mais antigo? É o Ica Religião da Deusa, que é um clássico da bruxaria no Brasil. Já foi lido por mais de 200 mil, já foi vendido mais de 200 mil exemplares no Brasil. Qual edição que ele tá? Olha que lindo. Ele já tá na 53ª edição. Nossa! Ano que vem esse livro faz 20 anos. A gente vai ter uma edição nova dele, por isso que eu trouxe. Eu tô vendo que eu tô com a roupagem que eu tô tentando ver aqui. Ele é um pouquinho diferente da anterior. Lindo. E ano que vem sai a edição comemorativa de 20 anos. Foi esse livro que plantou a bruxaria no Brasil numa época em que não tinha nada aqui ainda. Ele começou esse processo de plantio dessa religião que se tornou o que se tornou. Né? E hoje, Clau, com a Mystic Fair, eu acho que ajudou muito, né? Que você conseguiu abrir um espaço muito grande para todos os tipos de religião. É verdade. Não é aberto assim, falar, é pra só para bruxaria. Não, gente. Olha, Mystic Fair é para quem quer ir passear também, conhecer. A gente compra tanta coisa. É para todo mundo. É para todo mundo. É para todo mundo, né, Nani? Porque eu acho que... Eu acho mais. Nesse mundo que a gente tá vivendo. Quando a gente começou... Eu fico os dois dias, você sabe, né? Eu sei. Do início ao fim. Ela já monta até uma tenda lá, viu, gente? Dorme lá, fica lá. Adoro. Porque a gente não quer ir embora, né? A gente queria que fosse uma semana, porque é pouco tempo. Passa muito rápido, né? Passa muito rápido. Quando a gente lançou a Mystic Fair, Nani, o movimento esotérico, místico no Brasil, ele estava realmente em baixa. A gente teve aquele boom do movimento na década de 80, de 90, e aí, quando foi chegando o ano 2000, 2005, o movimento ele caiu numa decrescente, né? E a Mystic Fair, ela trouxe novamente os místicos esotéricos, deu um gás, e hoje você sabe que na curva, né, dos temas mais vendidos em livros, nas livrarias, a espiritualidade e o esoterismo está na curva crescente novamente. Curva crescente. Né? 10 anos. E a disputa também pelaquela nossa mesa continua crescente? Nossa, menina! Por que a gente não faz esse ano os dois dias? Não é verdade? A gente tem uma mesa de previsões. Essa mesa é disputada, que é disputadíssima, que acontece vamos no fazer os dois dias, vamos? A gente pode pensar em fazer dois dias, a gente divide viu? Temas. A gente aborda temas políticos ou dia, famosos. Artistas e outros. Faz dois dias diferentes, você acha? Podemos fazer, porque, olha, todo mundo quer ouvir, todo mundo quer ver, todo mundo quer participar.
E é realmente o ponto máximo, né, alto da Mystic Fair. Vamos fazer. Eu amo a Mystic Fair. Convida todo mundo. Onde vai ser, por favor? Ah, olha, gente. Expo Imigrantes. Deixa ele, por favor, divulgar. Ó, a Mystic Fair esse ano vai acontecer no antigo Centro de Exposição Imigrantes, que é chamado agora de São Paulo Expo. Agora nos dias 30 de novembro e no dia 1º de dezembro, vans fazem o transporte gratuito do metrô Jabaquara até o local do evento. Todas as palestras são gratuitas. A gente tem um espaço de mais de 10 mil metros, mais de 400 estandes, uma área totalmente dedicada às terapias alternativas, complementares e holísticas, onde as pessoas podem passar por atendimentos terapêuticos gratuitos, né? E eu mesmo, adoro ficar lá na Tânia Gore fazendo massagem. É uma delícia, massagem, ficar embaixo daquela pirâmide. Mantovani, com aqueles perfumados. O André com os perfumes. Então, assim, é programa para os dois dias. Eu sempre falo para as pessoas, não deixa para ir no domingo, não vai um que você dia vai só, arrepender. Não. Vai no sábado, e você vai querer voltar no domingo. É bom demais, né? É uma delícia. Estou esperando todo mundo. 30 de novembro e 1º de dezembro. Qual horário? Das 10 às 22 horas. E quem quiser mais informações, tem o site mysticfair.com.br. E para comprar os ingressos, Cláudio? É só na hora, no local, nos dias do evento. Só chega, compra. Eu tenho uma equipe grande para o pessoal não ficar muito tempo na fila. Chegar lá e, ó, amor, deixa uma mensagem agora pelo Halloween, que eu sei, gente, olha, o Claudinei, ele tem que sair, ele tem que ir. Tem outro compromisso. Ele veio, tá cheio de compromisso. Eu sempre fico o programa inteiro, hoje não vai dar. Eu sei que você tá muito, muito compromissado hoje, mas eu quero as redes sociais, tá aí, @ Claudinei Prieto, claudineiprieto.com.br, mysticfair.com.br, tem o da Mystic também no Insta. Isso mesmo. Deixa uma mensagem, então, para todos no Halloween, dia de hoje. Hoje é um dia especial para não só para a Wicca e a bruxaria, mas para diversas tradições pagãs que celebram essa data como o seu ano novo, o dia mais importante do ano. Esse é um momento de a gente lembrar dos nossos ancestrais, dos nossos antepassados, mas também é um momento de renovação da vida, de renovação das nossas esperanças, da gente fazer, inclusive, os nossos planos para o ano que está chegando, porque faltam 2 meses só, daqui a pouquinho a gente já está num novo ano. Então, olha, uma dica para você que está em casa, hoje à meia-noite, acende uma vela, de preferência laranja, abre a janela, uma das janelas da sua casa, acende uma vela laranja, escreve num papel todos os seus desejos, todos os seus pedidos, tudo o que você quer para esse novo ano e queima esse papel na chama dessa vela e sopra as cinzas aos ventos para que ela suba ao mundo dos deuses e traga felicidade, amor, prosperidade e paz para todos vocês. E feliz Halloween, né? Feliz Halloween. Feliz Halloween. Ah. Obrigado pelo Cláudio, convite, amor. Obrigada, você sabe te que amo. Eu te amo, viu? Também te amo. Obrigada, amor. Obrigado. Feliz Dia das Amém. Bruxas. Pra nós. Né? Pensa em mim quando estiver fazendo hoje Sim. todos os trabalhinhos, querido. Lá no caldeirão. O meu tá aqui, ó. Né? Pensarei em você. Por favor. Só não quero virar que nem ela lá, tá? Não, aquilo ali é a ex do meu atual. A ex do seu atual. Eu então, coloquei tá ela ali pensando um pouco na vida. Virgínia Gaia. E aí, amada? Feliz dia, hein, Nani? Feliz dia pra nós. Dia abençoado, dia bom. Ai, né? Adorei você aqui de preto, vai ensinar um ritual. Um ritual simples, Nani, que dá pra fazer em casa com pouca coisa, pra poder aproveitar essa energia, né? Sim. Gente, essa energia, Nani, é uma energia muito de transformação, como o Claudinei tava falando, de transformação, de transmutação, e a gente consegue trabalhar muito a espiritualidade e a proteção nesse dia. Então, para proteção, Nani, olha só uns elementos-chave aí que a gente consegue utilizar de acordo com as cores, né? A magia das cores. A gente pode usar, Nani, uma vela violeta ou lilás. O violeta, os tons de lilás, especialmente o violeta, azul escuro e violeta, são as cores de Júpiter, que é o grande protetor, né? Uhum. Dentro da magia planetária, ele é o protetor, ele é o expansor e ele trabalha muito, por isso... Né, trabalha muito a questão da espiritualidade, inclusive, Nani, é a última cor do arco-íris também, né? Então, cor de expansão. Por isso que tem essa ligação tão forte com os temas ocultos. Vela violeta. Se a pessoa quiser também dar uma coisa, um ar um pouquinho mais, dá pra colocar um pouquinho de mel nessa vela, Nani. Tá. Coloca mel em volta da vela, sem segredo. Pode colocar com a mão mesmo, lambuzando um pouquinho. E aí, Nani, a gente vai usar o anis estrelado, tá? O anis estrelado, Nani, já diversas tradições vão ligar o anis estrelado, né, com a ideia também de magia, de proteção, de transmutação. Vamos pensar, Nani, que especialmente hoje, a gente está com a lua, uma lua nova que aconteceu no dia 28, super forte, passando pelo signo de Sagitário, e justamente ela vai falar pra gente de expansão, de espiritualidade, de proteção. O anis estrelado também vai muito nesse clima. O que
que a gente vai fazer? A gente vai pegar 5 pedacinhos de anis. Não precisa estar inteiro, a gente vai pegar aqui 5. Por que 5, Nani? 5 é o número da mudança. E a gente está falando de transmutação, de deixar coisas para trás para mudar. Por isso que a gente tem como símbolo da magia o pentagrama, que é uma estrela o quê? De 5 pontas. 5, que é a mudança. Então a gente pega 5 pedacinhos de anis, coloca numa base. Uma base simples pode ser assim, prateada, como eu trouxe aqui. Se não tiver prateada, Nani, um pires branco também resolve. Pires branco ou mesmo pires transparente, tá? Pensar ou prata ou branco, cores neutras. Se eu quiser, eu coloco também um pouquinho de mel. Aí eu vou lá e acendo essa vela. O que eu vou pedir, né? O que eu vou mentalizar nesse momento, Nani? Mentalizar que eu tô transmutando, tô deixando para trás sentimentos, emoções negativas, eu vou honrar os meus ancestrais, honrar o meu passado, aquilo que já passou, e com essa força buscar expansão e espiritualidade. Isso também é uma magia muito bacana para a gente trabalhar a intuição, Nani. Intuição que vem por meio dos sonhos, intuição que vem ali junto com a proteção. A gente acende essa vela, deixa ela queimando, né? Quando essa vela terminar, eu consigo pegar esses anis, porque eles vão estar o quê? Consagrados. Toda a intenção que eu coloquei aqui vai passar aqui para os pedacinhos de anis, para os 5 pedacinhos de anis. Aí eu pego esse anis, coloco uma água para ferver, né? Deixa a água ferver, vou preparar o quê? Um banho. Banho de bruxa, Nani. Banho de bruxa para ter proteção, para ter bastante energia, para transformar as coisas de acordo com a nossa vontade. Pensa, Nani, que aquela coisa assim, magia não é a arte de transformar a realidade? Sim. Então a gente vai buscar um pouco essa coisa de transformação. Pega-se esse anis, na água fervendo, a gente joga o anis, tampa a panela, deixa ali bem pouquinho, apaga o fogo e deixa ali infusão, né? Uhum. Essa infusão é só a gente esperar chegar numa temperatura que dê para jogar no corpo, né? Porque terminou de ferver, vai estar muito quente. Espera chegar numa temperatura legal, toma o banho normal, banho de higiene normal que a gente toma. Terminou o banho, a gente vai pegar esse anis aqui, né? O banho. A gente pode coar e passar pescoço para baixo. Pescoço para baixo? Pescoço para baixo. Só jogar aqui, simplesinho, nenhum grande segredo. Energizou. E com isso, Nani, a gente tá com muito mais energia para buscar a expansão justamente para o novo ciclo. Ano novo tá vindo aí, né? Chegando. Ano do sol tá chegando aí, Nani. Vamos virar 2020. Então, por que não a gente já começar agora um processo gradual de deixar coisas para trás, transformar, começar coisas novas e, claro, com muito mais magia, com muito mais proteção. Mais força, né? Mais força, né? Precisamos de força para começar e recomeçar. Claro! E assim, pensa que assim, esses tons, a gente está trabalhando muito também a ideia de expansão de espiritualidade, que também a gente tem que deixar o recado aqui para as pessoas lembrarem que espiritualidade combina o quê? Com tolerância, com respeito a diferentes crenças, com proteção, sem preconceito, né, Nani? Eu acho que é uma coisa aí bastante importante da gente trabalhar nesse momento, tolerância em relação a outras crenças, outras fés. E olha, como o Claudinho estava falando, não só bruxos da Wicca celebram essa data importante, que é o Halloween. Várias tradições mágicas hoje trabalham nessa época um tipo de fé, né, um tipo de magia. E assim, essa é uma magia que qualquer um, Nani, pode fazer. É uma magia linda, né? Simples, dá pra fazer. Não tem como dizer, ah, isso eu não consigo, esses elementos eu não consigo. É uma vela e 5 coisas de anis, gente. Muito simples. Se puder, colocar um pouquinho de mel pra quem quiser. Também não tem mel em casa? Tranquilo. Não tem aquele negócio prateado? Quer botar um pires branco? Tranquilo. Faça. Fácil de fazer e olha, Nani, vou te dizer, é muita energia, o céu tá super forte, essa é uma magia simples e eu acho que as pessoas podem, independente de ali de que egrégora trabalham, que tipo de magia trabalham, é uma coisa de proteção e de expansão da espiritualidade, que é sempre uma coisa boa. Adorei, né? Gata. Por favor, convido todo mundo para suas redes sociais para conhecer o seu trabalho, Vi, que é maravilhoso. É isso aí, lá no Instagram, tô de Virgínia Gaia, com o I, gente, não tem segredo, tudo junto, Virgínia Gaia. Tem também o Facebook, também tá lá, Virgínia Gaia, Astrologia, Tarô e Coaching, só curtir ou me seguir, ficar sabendo das novidades e tem dica, Nani, todo dia tem dica astrológica e informações também sobre o meu trabalho no meu site, virginiagaia.com.br. Obrigada, Vi. Também, Nani. Você vai ficar com a gente? Nós vamos pro intervalo comercial, mas a gente volta já já, meu bem. Ah, não acabou não.